Nós estamos começando mais um programa Arte Agora, aqui no canal Arte Agora, e hoje eu vou conversar com Bruno Tatu Recife. Bruno é um jovem artista, um jovem extremamente talentoso, e que ele faz a sua arte pintando a pele humana. Então nós vamos conversar sobre a tatuagem, que é uma arte que vem cada vez ganhando mais espaço. As pessoas hoje em dia estão cada vez mais tatuadas. E não são aquelas tatuagens antigas, do tempo do Popeye, né? Não, hoje em dia não. São obras de arte. E Bruno é um artista. E nós vamos conversar com ele sobre a carreira dele, sobre exatamente tudo isso. E a gente vai ficar... E agora vem Bruno Tatu Recife. Chegou? Estamos juntos, estamos perto. Ah, chegou bem demais, cara, não é muito bom mesmo. Meu tá ótimo, Deus. Bruno. Ô Bruno, nós temos aqui, oi, Bruno, uma velha máxima aqui do canal, que eu não sei nem se essa máxima é máxima mesmo, mas diz o seguinte, eu digo certo. Que existe um provérbio japonês que a expectativa faz parte do prazer. E eu digo que a máxima japonesa, não sei se é, mas o fato é que quando a gente tem vamos dizer assim, essa sensação, essa expectativa, essa suspense. Normalmente, as minhas melhores conversas foram antecedidas por esse tipo de coisa. Mas, Bruno, rapaz, que o negócio demorou, mas chegou. Bruno, vamos começar logo, que a gente não está aqui para me ouvir. Estamos aqui para ouvir você, ouvir a sua história, ouvir como é que você faz essa arte tão maravilhosa. E eu vou te fazer uma pergunta que eu faço a todos os nossos convidados. Essa pergunta, Bruno, ela tem dois objetivos. O primeiro objetivo é contextualizar a presença do convidado no programa, né? Porque Bruno Tatu Recife foi convidado para falar sobre tatuagem, sobre a arte de tatuar, a tatuagem como arte, porque Bruno realmente é um dos melhores, né? Bom, e a segunda coisa, Bruno, é que o segundo objetivo que a gente pretende atingir é fazer o registro da passagem do convidado no canal, e a gente espera que daqui a 500, 600, 700 anos, o mundo já vai ser completamente diferente. Vai aparecer um arqueólogo digital, vai pesquisar lá nos arquivos do YouTube e vai encontrar essa entrevista da gente. E aí ele vai ficar surpreso, eu também, vou ficar muito alegre, né? Bruno, quem é Bruno Tatu Recife? Primeiramente, boa noite a todos. Bruno Tatu Recife é o seguinte: Bruno Tatu Recife é um cara que vive de arte. É um cara que só quer o bem das pessoas. E amo o que faço. Na verdade, eu me chamo Bruno Leonardo de Souza e Silva. Eu nasci em Olinda. Só que a minha história, tem muitas pessoas que dizem assim: Ô, Bruno Tatu Recife nasceu em Olinda? Por quê? Porque a minha história toda é no Recife. Toda a minha história é no Recife. Eu só nasci em Olinda. Então, assim, eu nasci em 1980. Eu nasci na época que estava tudo em transformação, né? Tudo mudando. O mundo estava mudando de uma forma bem acelerada. A gente não tinha internet, a gente não tinha um meio de comunicação que eu lembro quando eu era criança era muito fraco. Para os dias de hoje, onde o que você quiser, digitou ali no YouTube ou, né, no Google, é uma imensidão de informação. Eu nasci em 1980 e mais ou menos ali por volta de 1986. 6 anos depois, eu começo a ter noção da tatuagem. Meu pai sempre trabalhou aqui no centro do Recife, e nas minhas férias da escola, ele normalmente me levava para o trabalho. Eu passava o dia com meu pai. Meu pai, na época, relojoeiro. E eu passava o dia ali com meu pai, só que no caminho para ir para o trabalho do meu pai,
a gente passava pela Ponte de Ferro. E a Ponte de Ferro tinha aquela parte da Rua da Aurora, e de uma ponte à outra ficavam imensidão de gente, curiosos para saber o que era e o que é que estava acontecendo ali. E meu pai sempre me puxava de uma forma para eu não olhar para aquele lado ali, porque era algo que para ele não era legal. E toda vez que eu passava, eu procurava uma brechinha ali para ver o que era. Então, eu percebi que eram vários tatuadores que existiam ali na Rua da Aurora, tatuando na rua, sem segurança nenhuma, a máquina ligada no poste. E começou a me atrair aquilo, sabe? Eu passava com meu pai, eu já pegando a mão dele assim, procurando, né, ver o que era. E tinha uns caras com o rosto todo tatuado, os caras ficavam sem camisa. E aquele ponto dali me puxava, me atraía. E eu cresci um pouquinho mais, e sempre nas férias eu ia, e chegou o momento de eu poder sair só. Eu dizia a ele que estava por ali pelo prédio, porque como ele trabalhava focado ali, né, ajeitando o relógio, o corredor onde ele trabalhava, tinham várias pessoas que trabalhavam com outros segmentos. Tinha uma pessoa que era ourive, estava sempre derretendo ouro e trabalhando, né, coisas minuciosas. E tinha um outro que era protético, fazendo, né, deitadura e tal. E eu sempre pelos corredores ali. E aí deu vontade de eu dar uma saída. E eu fui lá, escondido. E aí o primeiro contato que eu tive, o cara sentado numa cadeira de bar, daquelas de ferro, o poste lá, né, o fio, e o cara tatuando, focado ali na rua. Isso, os carros passando, a primeira presença assim que eu, né, olhei material, um negócio bem precário, um balde no chão, esse balde com tipo um pano, né? E o cara, para limpar a tatuagem, ia lá no balde, pegava o pano assim, espremia e passava na tatuagem. E eu, tipo, né, o primeiro contato, eu, nossa! E aí tinha um cara tatuando as costas de uma mulher. Aí eu fui no outro, tinha um cara tatuando o pescoço de um cara. Isso de um canto a outro da ponte, era lotado de tatuadores. E eu, impressionado com aquilo. Um enrolando papel higiênico na mão e limpando, o outro com balde, com pano espremendo, e eu, nossa, o outro, como é que eu faço para ver minha tatuagem? Aí o cara, olha aí o retrovisor do carro, o carro estacionado assim, o cara, para olhar no retrovisor do carro desse tamanho. E assim, aí começou, eu sem dizer nada, de vez em quando eu ia lá. E já conhecia um outro, né, de vista assim, de saber quem era o pessoal ali na ponte, na rua, um negócio bem. O pessoal colocava tinta no, na tampinha de garrafa. É, a agulha era a agulha de costura enrolada no, na máquina, onde aquela máquina era tirada o motor de um Walkman, de uma radiola, de motores de coisinhas, né, da época. E o pessoal fazia, era bem artesanal mesmo, um negócio bem. Só que a agulha que ia ali, nem todo mundo, era muitas vezes soldada a agulha. E era horrível, era um negócio que a primeira sensação que eu olhei assim, eu, nossa! Mas assim, de tanto passar, de tanto ver, de tanto, né? Comecei a ver algo tranquilo. E na minha casa era algo muito, né, pesado com relação a isso. Era preconceito total. O meu pai era uma pessoa boêmia, ele curtia, na época era seresta, se relacionava com pessoas de um poder aquisitivo bem elevado, apesar de não ser uma pessoa, né, mas sempre se relacionou com pessoas de um meio, tipo, eu lembro que em 86 ele tinha um amigo que era muito próximo assim, né, ele ajeitava relógio do cara. E ele fazia parte de uma associação, porque ele curtia muito pássaro, curió. E nessa associação reuniam pessoas, amigas, né, dele, que
Eu sempre estava ali presente, era final de semana, era uma coisa, né, de curtição, assim, de levar o pássaro para escutar o canto do pássaro. E todo mundo ficava ali caladinho, escutando o canto do seu pássaro e conversando, né, coisas bem baixinhas. E com isso eu fui adquirindo um pouco de experiência de pessoas, né, de um pouco mais de idade, mas que eu não concordava com algumas coisas, mas era criança, ficava ali caladinho na minha, escutando. E isso fez com que eu tivesse um poder de concentração muito alto. Porque você ouvir o pássaro cantando e você ter noção do canto dele e esperar o momento dele, era incrível. E muitas vezes eram pássaros que eram tão caros ao ponto do pessoal trocar por um apartamento, por um carro, por uma moto. Era um negócio incrível aquilo. E eu ficava, nossa, e eu era responsável. Porque no processo de muda, ele tinha que ficar num quarto fechado e eu tinha que botar o sonzinho do pássaro original cantando. E ele, na troca de muda, que ele perdia muitas vezes até o bico, ele ia absorvendo aquele canto do pássaro e começava a cantar daquele jeito. Se ele se relacionasse com outros pássaros que não cantassem daquele jeito, ele cantava um outro canto. E aquele pássaro não valia de nada. E naquelas reuniões que tinha no final de semana, do meu pai com os amigos dele e tal, tinha um amigo dele que na época faleceu, que era Aderbal Jurema. Aderbal Jurema, ele era um cara muito próximo do meu pai, era uma amizade muito grande. Ele era advogado. Ele era professor, ele na época Para quem ele era não, político. ele foi senador da República. O Aderbal Senador da Jurema foi uma pessoa República, muito isso aí. importante, senador da Isso República, aí. né? E gostava Isso. muito de passarinho, de curió. Ele morava quase em frente, Isso. Bruno, da Feira de Pássaros da Madalena. Eu lembro disso porque mais de Pronto, perto eu, você né? agora chegou. É isso aí. A minha vida foi no meio daquela feira da Madalena. Meu pai estava reunido com o pessoal ali e tal, e eu dava as minhas fugidas. O pessoal passava com cobra, vendendo cobra, era macaco, era tucano, era muitos pássaros, e o meu pai sempre me deixou muita vontade, sabe? Enquanto ele estava com os amigos ali tomando uma e tal, eu sempre estava por ali e tal, e fazendo amizade. Por ser criança, todo mundo dava uma atençãozinha e tal. E tatuagem era uma coisa que era tipo, quem não presta usa tatuagem. E aí, no ciclo de amizade ali do meu pai, tinha o meu padrinho, que era doutor Daniel, que ele era engenheiro, trabalhava muito com desenho, e eu admirava muito ele desenhando. Daniel Vilares, o pai dele se chamava Vilares. E eu lembro que o meu pai deixava mesmo. Meu padrinho me pegava, ia passear comigo. E eu lembro de o meu padrinho ir fazer visitas a Vilares, que era o pai dele, né? E, tipo, Vilares era uma pessoa que ele chegava ali no, vamos supor, Pátio de Santa Cruz. Ele alugava um quartinho, montava o espaço dele. E começava a pintar o que ele via da janela. Era a igreja, era uma praça, era. E ele pintava com ponto de pena. Melava a pena e pontilhismo total. Todo o trabalho dele era feito em pontilhismo. E eu achava aquilo incrível. Tipo, eu pequeno morava numa rua que não tinha contato com outras crianças. Então, as crianças que eu tinha contato era de escola. Então, era algo, né? Então, na rua ali, eu morava numa avenida muito movimentada e não tinha contato. Se fosse nos dias de hoje, Bruno era uma criança autista, porque eu só vivia trancado no meu quarto, desenhando, desenhando. A minha vibe na época era essa. Era o dia todo ali, desenhando, desenhando, desenhando.
a TV ligada, escutando o que estava passando na época, informações de jornal, de novela, de filme, e o foco no desenho. E normalmente eu desenhava coisas que estavam acontecendo na TV, naquele momento. Seja a morte de algum cantor, de algum ator, de alguém famoso, seja lá quem fosse, eu desenhava algo relacionado ao que estava acontecendo naquele momento. E era super interessante isso. E, enfim, eu ia muito visitar esse pai do meu padrinho, o Vilares. Até ele no hospital, já pertinho, né, de ir embora, eu visitei, sempre estava presente ali e convivendo com pessoas que era relacionado a coisas de arte, né? E foi algo muito legal, muito legal. A Associação Ornitológica de Pernambuco era ali na Exposição de Animais. Lá dentro da Exposição de Animais tinha uma área onde tinha totó, tinha sinuca, as crianças podiam se divertir à vontade, e os pais estavam ali focados no, nos pássaros e tal. E eu curtia muito estar ali escutando, né? Então, eu tenho muita paciência hoje. Eu tenho amigos que são tatuadores que não têm muita paciência de estar ali tatuando e faz o trabalho na pressa mesmo e tal. E eu não, eu sou focado, eu gosto de estar acrescentando muitos detalhes, eu gosto de, né, de ter um contato com a pessoa enquanto eu estou tatuando ali. É uma coisa, né, parece que eu já conheço a pessoa há muitos anos. E é incrível. Então, voltando para a tatuagem, eu era uma criança que gostava de dar umas fugidas, sabe? E aí eu ia muito na Ponte de Ferro. A Ponte de Ferro era onde tinha os tatuadores sinistro na época. Era um negócio bem... Era sinistro. Ao ponto de eu crescer um pouco mais e ir de mochila, gazeando aula, ver os caras tatuando. E os caras chegar para mim, e aí, pirraia, vamos fazer uma tatuagem? E eu não tenho dinheiro, não. Como se fosse tipo uma saída, né? Me dá um vale que eu faço um risco em tu. Eu não quero, não. E aí foi crescendo, eu fui crescendo. Em casa eu sempre me desenhava com caneta. A caneta que normalmente acabava era a verde, porque as tatuagens na época era tudo verde. E o meu pai e minha mãe nunca curtiu isso, nunca. Eu desenhava, borrava. E aí eu no trabalho do meu pai uma vez chegou um cara que tinha feito uma tatuagem na ponte. E eu, quando eu olhei a tatuagem, o cara estava transpirando. Eu, nossa, o desenho que eu faço na minha pele, se eu tivesse transpirando assim, ele tá tinha escorrido, né? Tinha borrado. E eu achei aquilo maravilhoso, nossa, como a arte é, ela tá lá dentro da pele e ela não borra, ela, poxa, ele pode ir para qualquer lugar, é diferente daquele desenho que eu faço que fica guardado ali no meu quarto. Essa arte, ela anda. E eu achava aquilo incrível, porque tinha a sensação, né? As pessoas iam poder ver a arte ali andando na rua, e a arte tinha dor, tinha sensações e sentimentos, e eu achava aquilo maravilhoso, e eu comecei a correr atrás disso. Ó. Tu acredita que muitas vezes eu deixava de ir para a escola para ir para um espaço que tinha ali em Afogados, que era uma biblioteca pública. A biblioteca disponibilizava de livros incríveis na época. E eu comecei a estudar anatomia. Vê só. Eu comecei a estudar anatomia. Eu queria entender o que era a pele, em que consistia a pele, como era o processo para a pessoa fazer uma tatuagem em uma pele. E comecei a estudar isso pessoal, sabe? Pessoal. Eu não falava nada em casa. Eu estava focado nos estudos, mas dava umas fugidas na Ponte de Ferro para ver esse cara tatuando. E eu me identificava muito com aquilo, ao ponto de eu chegar para o meu pai e minha mãe dizer: Ó, eu estava pensando em fazer uma tatuagem. Meu pai e minha mãe, nossa, pense. Foi uma loucura em cima de mim. Porque assim, tu sabe que filho, Nessa quando época, vem. você tinha qual idade nessa época?
Você quis fazer tatuagem? Eu tinha na Você faixa lembra? de uns 13 anos. 13 anos. É, um rapaz de 13 13 anos quer anos. fazer tatuagem, o pai disse, não, não foi assim não, né? É, Perfeito. 13 anos. Então, assim, eu tinha um amigo na época que ele chegou para a mãe dele, ele não tinha pai. Ele chegou para a mãe dele e disse: mãe, eu queria fazer uma tatuagem. Por assim a gente ter uma amizade e tal, e ele, né? Ele, eu queria fazer uma tatuagem. A mãe dele: sério, você quer fazer uma tatuagem? Levou ele para fazer uma tatuagem. E aí, à noite, quando a gente se encontrou ali, eu disse: nossa, ele fez uma tatuagem e eu não tenho a tatuagem. Só que a minha ideia era poder ter uma tatuagem para mim ter uma noção da sensibilidade, de como é que era. Era uma curiosidade, não era uma coisa que eu ia ficar para sempre com aquela tatuagem na minha pele. Eu poderia fazer uma outra história por cima. Eu já tinha mais ou menos uma noção disso. Mas eu queria fazer uma tatuagem. E aí eu cheguei para o meu pai, minha mãe, disse: ó, queria fazer uma tatuagem. Que tatuagem? Tatuagem o quê? Tatuagem é negócio de bandido, negócio de maconheiro. Se você chegar aqui com um negócio desse, eu arranco a sua pele. E eu: não vai dar, né? Não vai dar, desse jeito não vai dar. Olha, se você um dia fizer uma tatuagem, você sai de casa e não sei o que e tal. E assim, eu respeitei. Eu disse: realmente, minha mãe, do jeito que era comigo, se eu fizer uma tatu, ela vai me botar de casa para fora e eu vou morar onde? Vou morar na praça, eu vou morar onde? Olha a cabeça da criança. Eu vou morar onde? E aí comecei a martelar isso. Que eu, se eu fosse partir pro lado da tatuagem, eu não poderia ficar com meus pais, então eu tinha que arrumar um meio de sair de casa e tal. E logo cedo eu comecei a transferir aquelas artes que eu fazia em um papel, eu comecei a transferir aquelas artes em camisa. Eu, na época, não tinha videocassete. Não existia videocassete. Então, eu assistia os desenhos animados, tipo He-Man, Rambo, desenhos da época. E eu passava o tempo todo focado no desenho. Se você chegasse para mim e perguntasse: Bruno, o que foi que tu estava assistindo? Eu dizia: eu estava assistindo He-Man. Sim, mas a história, o que foi? Eu não sabia contar a história. Eu não conseguia. Eu, às vezes, eu ficava aperreado com aquilo, porque eu não conseguia contar o que foi que He-Man tinha feito na história, o que foi que o personagem tal tinha. Não conseguia, porque a minha mente era focada na imagem. O que eu estava assistindo era uma imagem fotográfica. Quando terminava o desenho animado, eu pegava uma canetinha e conseguia transferir num papel tudo que eu tinha assistido. Se He-Man tivesse pedalado, se ele tivesse feito o que fosse, eu conseguia desenhar toda a anatomia do desenho ali, do personagem que eu queria, no papel. Eu conseguia transferir. E eu comecei a evoluir. Tipo, no outro dia, eu assistia, mas eu focava em um outro personagem. E eu conseguia desenhar o personagem ali que eu tinha focado. E eu comecei a desenvolver isso em prática. E eu comecei a tirar isso do papel e jogar isso em camisa. Lançou tintas para tecido na época, pincelzinho apropriado e tal. E eu sempre, o meu brinquedo era um pincel, era uma tinta, era uma coisinha para estar sempre pintando. A tábua de passar da minha mãe virou uma mesinha de desenho, onde eu forrava uma camisa na tábua de passar, inclinava ela na cama, ficava sentado, focado, desenhando, pintando, e fazia cada estampa linda, ao ponto de sair com aquela camisa na rua e as pessoas: poxa, tu comprou essa camisa onde? Foi eu que fiz. E o pessoal: nossa! E começar a ter pedidos de camisas
para você ter uma noção. Agora só que era a camisa na mão, era um tipo uma tela mesmo, era um quadro numa camisa. E eu comecei a desenvolver cada vez mais, sempre fui muito fã de esportes radicais e tal. Na época passava aquele programa de Armação Ilimitada, não sei se você conhece. Lembro, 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 lembro. Os caras eram motoqueiros, os caras eram surfistas. E naquela época tinha uma música de Baby Consuelo, que era uma letra que ela pegou de Caetano Veloso, que era Menino do Rio. Menino do Eu Rio, lembro. né? Que falava do tatuão, do dragão tatuado no braço e tal. E a Eu música me lembro. agradava. Eu pequeno, aquela música me agradava. Que falava de um cara que era surfista, que era do Rio de Janeiro, que tinha um dragão tatuado no braço e tal, e eu achava aquilo incrível. E assistia muito a Armação Ilimitada, e era um negócio meio de aventura, e aquela coisa toda me atraía. E eu curtia skate, tinha skate também no programa que passava, e eu me amarrava em skate. E uma das vezes que eu saí para andar de skate, e eu tava com a camisa de um boneco mandando uma manobra assim bem radical, e um cara viu aquela minha camisa e disse: "Ei, cara, essa camisa aí tu comprou aonde?" Eu disse: "Foi eu que pintei, cara." Ele disse: "Caramba, tu tem como fazer uma outra dessa?" Aí eu disse: "Tenho." Aí ele: "Faz uma pra tu, me vende essa." Porque não tinha como se comunicar, não tinha telefone, não tinha nada. E aquele cara me comprou aquela camisa num valor tão alto, porque eu tinha que voltar para minha casa, eu tinha que pegar um ônibus, e eu ia sem camisa, e eu com medo, né, maloqueiro, dentro de um ônibus com skate, e eu vendi aquela camisa ao cara. E aquilo começou a render, porque eu vim na cidade, comprei mais camisas, comecei a pintar um monte de camisa, e toda vez que eu ia andar de skate com a mochilinha nas costas, com as camisas tudo dobradinha, com cada estampa diferente, e comecei a evoluir vendendo camisa. Até que eu fui num estúdio, né? Curioso, na época já a vigilância sanitária já tinha tirado aquele pessoal da ponte, alguns montaram um estúdio de tatuagem, e tipo a vigilância sanitária caiu em cima mesmo, porque começou a aparecer um índice muito alto assim de hepatite, de pessoas doentes com AIDS, e foi uma loucura. E pessoas que começaram a se profissionalizar na área, montaram os seus espaçozinho e tal, saíram da rua. Tanto é que começaram a ter até policiamento ali entre uma ponte e outra na calçada do Cinema São Luís, porque não podia ter mais tatuadores. Na época eu lembro que eu pequenininho, que eu olhava para um lado era o Rio, e o outro tinha uma academia. Era a academia Carmelo de Castro. Carmelo de Castro. Eu Você lembro, já ouviu lembro. falar, não é isso? Então, Carmelo de Não, eu vi, Castro eu tinha lembro. aquela. Tu lembra? A Carmelo Lembro, de sim, Castro tinha Carmelo de aquela Castro andava. varanda. Ele andava de motocicleta. E morava pela Madalena também. Isso! Meu pai era amigo dele, cara, na época. O meu pai era amigão dele. E ele saiu no Fantástico na época, o cara mais forte, né, da época. O cara era gigante. E eu ficava abismado porque eram conceitos, né, que eram meio que proibido na época. Porque quando você olhava para um lado, era o pessoal tatuando ali na calçada, que era um negócio tipo bem pesado. E quando você olhava para o outro, que era a academia dele, tava o pessoal malhando, todo mundo de sunga. E eu olhava para ali, galera de sunga, as mulheres de biquíni malhando, aquelas máquinas bem antigas. Quem tava lá fora conseguia identificar quem tava lá dentro, e muitas vezes os caras fortão ficava debruçado ali na varanda, e os caras de sunga, as mulheres de biquíni, eu ficava: "Meu Deus, que loucura!" Então você é da época que você acompanhou isso aí, que massa que você é É, sim, daqui acompanhei, e tá acompanhei. podendo ter uma noção de tudo que eu tô falando, que massa. Porque assim, eu já fiz, né, entrevista com pessoas que não são daqui, então não tem muito conhecimento do que a gente passou, do que a gente viveu. Então tá sendo maravilhoso estar conversando com você. Ah, obrigado, Você me conheceu, obrigado, obrigado. dando um corte aqui
rapidinho, como foi que você me conheceu? Rapaz, Bruno, eu conheci você. Eu apanhei o Uber e tinha um rapaz com uma tatuagem muito bonita. Uma tatuagem Nossa. realmente muito bonita. E eu perguntei quem foi que tatuou você. E ele disse: não, foi Bruno. Bruno, ele foi Bruno Tatu. Bruno Tatu Recife. E, rapaz, e o fato é o seguinte: Massa. é que ele é admirador seu. Ele gosta de você. Ele, o irmão dele também se tatuou com você. Então, e ele é seu fã. E mais ainda, Que ele não é seu fã massa. apenas como artista, mas também como pessoa humana. Ele disse: olha, Oh, que Bruno não é só massa. um grande tatuador, ele também é uma grande pessoa humana. E o fato é que depois dessa Poxa. conversa, eu quis conhecer você, e realmente conhecer você é uma coisa muito agradável. Você realmente é uma pessoa extremamente comunicativa, conta uma história linda, maravilhosa, e eu estou louco para ouvir mais sobre tatu. Agora, já disse uma vez, se você se candidatar a alguma coisa, você vai ter pelo menos 4 votos. O voto do companheiro que está dirigindo o Uber, o do irmão dele, que também é seu fã, o seu e o meu também. Pode se candidatar que eu garanto 4 votos para Nossa, você. Parabéns, fico muito parabéns. feliz. Fico muito feliz em saber. Então, voltando à história lá, né? E aí eu conheci o cara que era da ponte, que tinha montado um estúdio de tatuagem e tal, e tinha saído da rua, tinha acabado de montar um estúdio. Aí eu fui. E aí, quando eu chego lá, eu chego de mochilinha. E aí ele acompanhou o meu crescimento, né? Aí ele disse: essa camisa tu fez aonde? Eu disse: não, pô, essa camisa foi eu que pintei. Aí ele pegou a camisa, esticou assim, olhou, analisou. Aí disse: tu faria uma camisa dessa para vender aqui na loja? Aí eu disse: faria. Já, né? Faria umas camisas para vender aqui. Ele: vamos fazer o seguinte. Aí pegou umas revistas importadas que tinha, assim, de tatuagem. Tu consegue fazer isso aqui? Eu disse: consigo. Ele: faça uma dessa. Aí me empolgou. Disse: caramba. Aí eu fiz, me dediquei, pintei a camisa. Aí entreguei a camisa. Aí ele se surpreendeu, né? O degradê das cores, as paletas de tons. Ele: caramba. Vamos fazer o seguinte, eu vou querer vender umas camisas aqui, velho. E aí começou. 10 camisas, 15 camisas, 40 camisas. E era tipo ele vendendo e me pagando. Era vendendo, pagando. E eu investindo, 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 investindo. Só que a ideia era aprender a tatuar. E aí eu não falava nada. Cheguei para ele e disse: como ficaria uma tatuagem assim, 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 tal? Ele: pô, velho, pensei que você não ia fazer uma tatuagem. Desde aquela época da ponte lá que você estava curioso ali, mas eu disse: poxa, meus pais em casa, é uma pressão muito grande e tal. Resumindo, eu fiz uma tatuagem com o cara. Eita, nada. Você sabe que é Tá você escondido, passar. escondido. Escondido, escondido. Eu passei 2 anos da minha vida sem usar bermuda em casa, porque a tatuagem era na perna e eu passava o dia de calça comprida. E aí chegou o momento que eu disse: caramba, essa bomba um dia vai explodir. E a maneira que eu tenho de fugir dessa bomba, né? Imagina meu pai chegando, minha mãe: sai de casa e tal, que a minha ideia era essa. Eu disse: vamos botar de fora. Vamos botar para fora, vamos botar para fora. E aí eu tava namorando com a menininha da escola e tal. E aí cheguei para ela e disse: e aí, se a gente casasse? Aí ela: tu é doido, pô. Tem como não? Eu disse: é a única forma de eu correr atrás do que eu quero, né? E futuramente ser um tatuador, pô, eu quero ser tatuador. Aí ela pediu para mim fazer um desenho para ela. E a gente foi no tatuador e ela fez o desenho que eu tinha feito.
E aí eu fiquei louco, eu disse, caramba, minha arte, pô, o cara conseguiu reproduzir no, numa pele e tal, eu quero fazer isso também, eu quero fazer isso também. E aí a gente estudava numa escola bem próxima. Sempre que a gente largava, a gente ia juntos, andando, conversando e tal. E ela morava um pouco depois de mim. E aí uma das vezes eu me senti, né, mais tranquilo, e minha mãe estava na frente de casa, aí eu chamei minha mãe e disse, mãe, olha só que massa. Ela fez um desenho que eu tinha feito num papel e olha só o que virou. Aí levantei assim a roupa dela. Ela quando olhou, ela disse o quê? Negócio de rapariga. Eu, Eita! meu Deus, olha o que minha mãe falou. E aí, poxa, nada que eu fazia, nada que. Sabe aquela coisa de não ter um estímulo, não ter uma pessoa que pudesse, vai, pô, faz, corre atrás. Não tinha, não tinha. Nada que eu fazia era legal, tudo que eu fazia não era bonito, não era agradável. E aí eu comecei a me sentir meio que excluído, sabe? Eu disse, caramba, eu tenho que correr com minhas próprias pernas, eu tenho que evoluir. Com 9 anos de idade, eu comecei a ter uma responsabilidade. Porque assim, você sabe que a profissão de relojoeiro chegou um momento que acabou, né? Meu pai era relojoeiro e aquilo passou, acabou. Passou, Os foi, amigos acabou. dele, da época, da Associação Ornitológica de Pássaros e tal, cada um foi seguindo seu rumo, cada um foi se desfragmentando ali, cada um correndo atrás do seu. E, enfim, Mercado da Madalena acabou, aquelas coisas que rolavam ali final de semana, aquela curtição de criança de estar tá pegando nos bichos e tal, cobra aí. Até leão tinha ali, pô. Eu vi um cara vendendo um Ainda. filhote de leão no Mercado da Madalena. E tudo aquilo acabou. A profissão do meu pai acabou, veio o relógio de pilha, ninguém queria mais ajeitar relógio, o relógio quebrava, jogava fora. E aí ele tinha aquele apego, né? De ajeitar aqueles relógios gigantes que era até o teto, saía um pássaro imenso, um coco, né? E tinha que dar corda, puxar aquela rebanana e tal. E de vez em quando meu pai me levava no final de semana para ajeitar um relógio e tal. Eu ficava ali sacando ele ajeitando. Mas tudo aquilo passou. Passou. Ardebal Jurema, muito amigo dele, morreu. E, enfim, acabou. E aí eu disse, pai, eu queria fazer alguma coisa. Ele, eu vou montar um bar. Montou um bar. Eu queria que você ficasse aqui comigo e tal, me ajudando. Isso eu com 9 anos de idade. E eu vou fazer o quê, pai? Eu pequeno desse jeito. Você vai ficar aqui. Se o cara precisar de uma cerveja, você leva a cerveja na mesa. E, enfim, comecei ali ajudando meu pai. De início, uma coisa só para, né, não ficar na praça, não ter uma amizade feiosa. E aí fui evoluindo ali e tal, com meu pai, trabalhando, tendo uma responsabilidade e tal. Daqui a pouco eu estava administrando o bar do meu pai, né? De vez em quando tinha umas serestas, eu trabalhava muito com comida e tal, muita gente gostava do sabor do alimento. E ia pessoas tatuadas e eu perguntando, sabe, querendo saber quem era e tal. A minha irmã, que é 10 anos mais velha do que eu, as amizades dela era, né, bem mais evoluída e eu, criança, sempre estava por ali e tal, querendo saber uma informação e outra. E lembro que uma vez um cara fez uma tatuagem lá no terraço de casa, na amiga dela, tatuagem com agulha mesmo, e eu pirralho ali e tal. E interesse cada vez mais, né, por tatuagem. E aí, cara, resultou que eu cheguei para essa minha namorada na época e disse, aí, topa casar? Porque, assim, eu logo cedo tive responsabilidades e já tinha tudo. Eu tinha TV, eu tinha cama, guarda-roupa, eu tinha tudo. Se eu um dia saísse da casa do meu pai, eu estava tranquilo. Porque nesses anos que eu passei estudando, né, trabalhando com ele, eu consegui guardar uma grana legal. E eu sempre fui muito de atitude, sabe?
minha primeira identidade, logo cedo saí, resolvi, cheguei em casa com a identidade, minha mãe, menino, fosse pra onde? Eu disse, aqui, ó, tirei a identidade, e carteira de trabalho, e correria, correria. E aí, com 17 anos, eu cheguei para minha mãe e disse, mãe, eu sou uma pessoa que penso numa evolução de uma forma que a senhora não pensa. Evolução de quê? Eu disse, evolução, mãe. Eu gosto de tatuagem, a senhora não gosta de tatuagem. Tudo que eu falo aqui, eu queria que você fizesse desenho industrial. Se mais desenho industrial, eu não me identifico. Então, seja engenheiro feito seu padrinho. Eu também não me identifico. Os desenhos, eu não me identifico. Os desenhos que eu me identifico são diferentes. Os desenhos que eu me identifico é a pele. E eu queria dizer para a senhora que eu queria sair de casa, já que eu nunca, né, tive um apoio. É, negócio de bandido, não sei o quê e tal. Enfim. Queria me casar e já fui no cartório já, ver como é que é o processo, e eu só posso me casar se a senhora for lá para autorizar. Ela foi. Ela foi. Ela foi, assinou o documento todinho. Assinou os documentos? Mas bom, Assinou. rapaz, que coisa interessante. E você casou com 17 anos? Aí Me casei com casou, já 17 anos posso. e ó, fui pro mudão, encarar a vida. Aí já posso tatuar, já posso me tatuar. Sim, mas peraí. Só uma perguntinha. Então, você fez aquela primeira tatuagem, devia ter quanto? Uns 15 anos, 16 anos, a primeira Tinha tatuagem? aproximadamente uns 16 anos. Uns 16 16 anos, né? anos. 16 anos. Agora deixa eu Com fazer a segunda 17 pergunta. anos. Certo. A segunda pergunta é: quando você fez a segunda tatuagem em você? E a terceira pergunta é: quando você tatuou alguém pela primeira vez? Veja só. Eu fiz a tatuagem, eu tinha por volta de 16 anos. Quando eu me casei, eu ainda estava naquela meia de respeito com minha mãe, né? Sem querer desagradar. Porque eu era uma criança, eu fui uma criança que sempre respeitei. E, na verdade, eu tinha um pouco de medo da minha mãe. Porque a minha mãe era carrasca, minha mãe não tinha essa, não. Se fosse algo que ela não se agradasse, era cacete. Naquela época era cacete. Não tinha boquinha, não. E eu tinha não só respeito, mas eu tinha medo da minha mãe. E aí o pessoal, os vizinhos chegaram para ela e disseram: tu sabia que Bruno tá com a tatuagem? Aí ela: nada, tem não, não sei o quê. Ele: tem. Na perna. Aí uma vez eu cheguei em casa, como visita, né? E aí ela: fiz essa tatuagem? Foi, eu disse: fiz. E aí ela puxou minha calça e querendo saber o que era. E aí era um desenho de um polvo marinho. Sim. E aí ela disse, aí ela, né, deu uma aliviada. Ela disse: mas rapaz, você pensava mesmo que eu fosse botar você para fora? Eu sempre pensei, sempre pensei. Meu filho, eu falava isso para você não fazer. Mas já que você fez, tá tranquilo, não se preocupe com isso não, e tal, e enfim, foi uma reação que eu disse: "Meu Deus, eu acho que eu fui muito, né, além do que ela falava. Mas por respeito, saí fora. E aí uma vez eu estava no bar e ela não queria que eu seguisse essa profissão de tatuador. Eu estava lá ajudando, mesmo eu casado, eu trabalhava no shopping como vendedor, eu pintava camisa, eu trabalhava no bar do meu pai. Então, tudo para fazer dinheiro, tudo correndo atrás de grana. Eu queria evoluir atrás, correndo. Aí eu lembro que chegou uma família. E uma das pessoas que estavam ali, da família, tinha uma tatuagem no braço. A minha mãe saiu lá de dentro e foi lá na menina olhar a tatuagem, ficou olhando a tatuagem. E o pessoal
todo mundo já ligado que ela era preconceituosa, que ela não gostava de tatuagem. E aí ela disse: "Nossa, que tatuagem linda. Olhe, eu não gosto de tatuagem, mas essa sua tatuagem, viu, tá muito bonita." Aí a menina olhou para ela assim e disse: "Não diga. Sabe quem fez?" Aí ela: "Não, tu fez isso em São Paulo, não foi?" Aí a menina: "Não, eu fiz com teu filho." Eita! Com o Bruno! Ela não queria! Agora, ô Bruno, Bruno. Então, essa foi a primeira tatuagem que você fez? A primeira foi essa? Não foi. A primeira tatuagem eu fiz num amigo que tocava numa banda. Foi uma estrela. Onde a estrela, as pessoas acham que estrela é um desenho tranquilo de se fazer. Mas a simetria da estrela é bem complicado. E para ser a primeira tatuagem, lembra que no passado eu gazeava aula para ir para a Sim. biblioteca estudar anatomia? E Sim. eu cheguei à conclusão de que para tatuar naquela época não era necessário eu pegar a pele de alguém para tatuar. Existia a possibilidade de eu tatuar uma fruta, dependendo do tempo de amadurecimento daquela fruta. Então eu tatuei. Tipo, eu comprei o meu material aos poucos, né? Material já profissional, um negócio mais evoluído, com dica de algumas pessoas que eram lá da ponte, que montaram um estúdio legalizado por, né, vigilância sanitária e tal, que estavam começando a evoluir naquela época. E a profissão não era tatuador. Não existia a profissão de tatuador. O tatuador pagava todas as taxas que é pago, né? Tudo legalizado, tudo certinho, mas era reconhecido como artista plástico. E Sim. aí eu comecei a correr, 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 estudei anatomia no passado, cheguei à conclusão de que eu poderia tatuar uma fruta. Tatuei muito melão, tatuei muito pera, maçã. Dependendo do tempo de amadurecimento da fruta, eu, quando eu apertava a fruta, eu tinha uma noção se dava ou não, se eu ia conseguir pigmentar aquilo. E eu fui aprendendo em frutas. Tanto é que quando eu fui tatuar esse meu amigo, que quando eu falei para ele que ia comprar uma máquina, ele pirou. Ele tinha uma banda de rock na época e fazia já divulgação de Bruno tatuou e tal, que, enfim. Primeiro cara vai ser eu, primeiro cara vai ser eu. E eu lembro que na época eu tatuei esse cara. E muitas pessoas, amigos, entre aspas, foram lá presenciar. Mas foram presenciar não para elevar, né? Mas foi para, tipo, vamos lá que Bruno vai fazer uma cagada, que Bruno vai fazer. E chegaram lá, a primeira tatuagem de Bruno. Bruno estava executando um trabalho perfeito, sem melar nada, tudo limpinho, tudo organizado, tatuando em cima da mesa de comida. Vê? Não tinha maca, não tinha lugar, não. Higienizei a mesa e tal, da sala, botei o cara deitadinho lá e tatuei. Quando terminou, eu olho para trás, não tinha ninguém. Todo mundo tinha ido embora. Por quê? Porque o trabalho tinha ficado perfeito. Não, O trabalho ele tinha ficado perfeito. A partir arregou daí. essas pessoas perderam a chance de testemunhar, vamos dizer assim, o surgimento de um dos maiores artistas da tatuagem do Brasil. Perderam a chance. É mais ou menos. Alguém perdeu o primeiro ensaio de Beatles, né? Porque guardado das proporções, né? Eu não Massa. quero dizer que você seja, né? Poxa. Mas é como se fosse isso, é como se fosse isso, né? A pessoa
Quer dizer, um artista da envergadura de Bruno Tatu Recife, o cara, ele tava ali, tinha a chance de ver a primeira tatuagem. Aí cansou e foi embora. Ah, rapaz, você perdeu. Ai, que se eu tivesse tido a chance de ver esse momento tão ímpar. É que as pessoas, por incrível que pareça, as pessoas, elas gostam de ver o mal. E quando elas se deparam com o bem, elas correm. Agora, é impressionante. Ô, Bruno, deixa eu fazer outra pergunta em cima dessa. Então, veja bem. Esse seu amigo, que tocava em banda, fez a primeira tatuagem. Foi o seu, vamos dizer assim, o primeiro... Eu não vou chamar de cliente, porque eu não sei exatamente qual foi a remuneração que rolou nesse trabalho. Mas foi a primeira pessoa que teve a confiança de entregar o corpo para que você pudesse fazer uma obra de arte. Agora, a pergunta é a seguinte. Depois de fazer a primeira tatuagem, esse seu amigo fez mais alguma? Fez. Mas depois de muitos anos, ele fez outras tatuagens comigo. Fez, né? Agora, deixa eu fazer outra pergunta. Eu vou fazer outra pergunta porque eu quero ouvir você, né? E aí eu não vou deixar de fazer essa pergunta, porque por que é que as pessoas que fazem uma tatuagem fazem a segunda, fazem a terceira, fazem a quarta? Me parece que é uma coisa muito agradável, né? Eu não sei exatamente como é que é, mas as pessoas não param, né? Vão fazendo tatuagem e ficam... Como é isso? Existe algum impulso de natureza psicológica, de artística? Enfim, como é que é esse processo? As pessoas vão tendo tatuagem, né? Mais de uma, né? Veja só, na verdade... O ser humano, ele gosta muito de se embelezar, né? A gente não pode ver um espelho que a gente já vai lá e tal. Então, assim, a tatuagem é algo, para mim, muito pessoal. Mas é algo que, quando eu tenho uma tatuagem nova, eu gosto de sempre estar olhando, eu gosto de sempre estar, né? Poxa, eu me sinto melhor. Eu já, né? É uma coisa, é uma autoestima mais elevada. A gente fica com uma autoestima, né? Muito mais elevada do que o normal. Então, as pessoas procuram se tatuar porque se sentem muito bem. As pessoas normalmente se tatuam com algo que, olhando a história da tatuagem lá atrás, né? Onde as pessoas religiosas se tatuavam por alguma crença, por algo que seguia naquela época. Os guerreiros se tatuavam porque tinham vencido uma batalha. Então, assim, a tatuagem hoje, tipo, a pessoa passou por um momento que não foi legal de jeito nenhum. Mas você acredita que muita gente se tatua com algo que passou ali, naquele momento que marcou, e que a pessoa no futuro, tipo, caramba, essa tatuagem que eu fiz, eu tava passando por aquilo na vida e tal, e enfim, seja de evolução, ou seja, sempre a pessoa se tatua com um tema apropriado para aquele momento. É impressionante isso. Quer dizer, então, que quando chega um cliente, ele já tem uma ideia do que quer ser tatuado. Eu quero... Sempre. Ou ele pede sugestões a você também? Qual o tema? Pede. Não, na verdade é o seguinte. Na verdade, eu trabalho de uma forma onde eu trabalho muito com desenhos autorais, certo? Não é que eu vivo a minha vida hoje me dedicando a um desenho, a uma arte que eu fazia no passado. Passou. Hoje, o que eu faço é as pessoas mandam para mim uma referência, uma ideia do que pensam em fazer, e eu trabalho em cima daquele conceito. Eu trabalho em cima daquela história que a pessoa narrou para mim num áudio, de um WhatsApp. Eu faço algo relacionado ao que a pessoa quer fazer. Tipo, ah, eu quero fazer
um desenho que simboliza a minha mãe. E minha mãe era costureira, minha mãe era isso, minha mãe. Eu vou trabalhar um desenho em cima daquilo ali. Então eu vou pedir para que a pessoa mande para mim uma foto da identidade da mãe, para mim ter noção do rosto, para mim ter noção da assinatura da mãe. De então eu vou começar a absorver coisas, né? Pesquisas e crio um desenho em cima daquilo. Mas que muito tal param com algo totalmente diferente, porque tu quer fazer o quê? Tu quer fazer isso aqui? É, eu quero fazer isso. O cara vai lá, ele copia aquilo que ele tá ali em mãos, na pele. Então você sabe que hoje em dia você pesquisa e tem bilhões de imagens na internet e as pessoas pegam sempre aquelas imagens e copiam aquela imagem. Não dá nenhum detalhe mais, não faz nada para inovar aquele desenho e nem passa isso para uma outra pessoa. Eu tenho uma pessoa, certo? Do meu convívio que ele se tatuou com uma pessoa da época muito antiga mesmo, daqui da área. E ele fez uma tatuagem de um Tasmania na época. E ele chegou numa festa com a tatuagem de Tasmania, se achando, e tinha um cara com a tatuagem de um Tasmania no mesmo local da dele. Tipo, uma roupa, você tira, você chega em casa, você troca, mas uma tatuagem igual, uma coisa tipo o mesmo tamanho, é como se o cara tivesse pego o mesmo decalque que colocou nele, colocou no, na outra pessoa e fez o mesmo desenho. Então, isso na época, eu disse: não, eu não quero passar por isso. Eu não quero pecar por fazer uma tatuagem igual. Só que assim, a gente tem que respeitar as pessoas, né? Chegam pessoas aqui que dizem assim: ah, eu quero isso aqui, com esse ponto, com isso aqui, eu quero isso. Então não tem como correr. Eu faço o que a pessoa quer. Mas eu sou uma pessoa que converso, que explico como seria melhor. Tipo, ah, eu quero fazer esse desenho no braço. Mas eu vejo que se eu colocar aquele desenho no braço, dependendo do movimento que ele faça com o braço, aquele desenho ele vai deformar, ele vai ficar estranho. Então eu dou o toque de tudo. Eu sou uma pessoa que, se eu ver que a pessoa não quer, eu vou respeitar, eu vou respeitar, eu vou fazer do jeito que a pessoa quer. Mas o que eu puder apresentar para uma pessoa um desenho bacana, uma coisa diferente, eu faço. Só que, voltando lá, o lance do brother que fez a primeira tatuagem comigo. Todo mundo ficou de cara, de tipo, poxa, o trabalho ficou perfeito e tal. E começou as pessoas me procurarem para fazer uma tatuagem, para fazer uma tatuagem, para fazer uma tatuagem. Eu trabalhava como vendedor de uma loja e eu tinha a minha seção para ser organizada, degradê das roupas e tal, tudo certinho. E a minha seção sempre foi impecável. Eu sempre fui uma pessoa muito organizada, isso desde criança. E as pessoas que chegavam lá, que olhava, né? Tinham vendedores com as tatuagens que não era normal a gente ver aqui. Porque ao entrar na loja, as pessoas ficaram sabendo que Bruno fazia uma tatuagem e tal, não sei o quê. E uma pessoa fez. E a outra viu, curtiu, gostou e caramba, de uma hora para outra, todo mundo que trabalhava comigo tinha uma tatuagem. Todo mundo. Sabendo que eu estava iniciando no procedimento todo, que a ideia era outra, eu estava ali só de passagem. E muitas pessoas daquela época fizeram tatuagem comigo. E quando chegava um cliente na loja que procurava saber, tipo, caramba, essa tatuagem, que tatuagem linda essa tatuagem, tu fez aonde? Aí o pessoal, fica aquela pessoa ali, ó. Aí a pessoa: poxa, mas ele não é vendedor aqui da loja? É, pô, mas ele faz tatuagem e tal, nas horas vagas e tal, ele faz.
Aí o pessoal já chegava e pegava o contato. E todos os dias, chegou um momento que todos os dias, ao largar da loja, como vendedor, eu saía da loja, ia montar todo o meu material em casa para iniciar um procedimento já agendado. E chegou um momento que eu disse, não, eu vou correr atrás e vou tentar evoluir, mas sempre com o pé atrás, sabe? Pô, carteira assinada, tudo certinho. Não, eu não tenho garantia se eu for começar a tatuar. E aí o dono chegou para mim, o dono da loja chegou para mim e disse, Bruno, tu já imaginou, cara, o potencial que tu tem? Eu disse, não. Ele disse, cara, tu é um desenhista do caramba, pô. Todo mundo aqui da loja tem tatuagem tua. Tu tá fazendo o que aqui como vendedor, pô? Vamos fazer o seguinte, eu vou te demitir. Eu disse, não faça isso comigo não, pelo amor de Deus. Ele disse, eu vou lhe demitir, vou lhe dar tudo que você precisa, certo? Mas eu não vou perder não. Não, eu vou lhe demitir, você não vai perder nada não. Você vai correr atrás do seu. Você vai comprar maca, você vai comprar tudo que é preciso para montar o seu espaço. Se futuramente não der certo, as portas estão abertas. Eu disse, sério? Ele disse, sério. As portas estão Opa! abertas. Corra atrás, corra atrás. Você é gigante, você tem muito que evoluir e tal. E eu disse, caramba, olha a oportunidade que eu tô tendo. Ele disse, melhor. Eu tinha uma loja aqui no centro, tinha uma loja no aeroporto, tinha uma loja no Shopping da Carona, Shopping Recife, loja em Porto de Galinhas. Você vai fazer um cartaz. Bruno Tatu, telefonezinho, tudo certinho. E vai fazer uns cartões. Porque cada cartaz que eu vou colocar aqui, ó, na entrada da loja, quem entrar ver Bruno Tatu e tal. E quem perguntar, as pessoas das outras lojas já te conhecem, pô. Eles vão poder te indicar. Eu fiquei, nossa, o que é isso? Tipo, Deus ajudando, Deus na minha vida sempre ajudou, eu sempre confiei muito em Deus. E foi uma oportunidade muito grande que eu tive, sabe? Na época, tinha um cara que vendia prata para essa loja que eu trabalhava. E ele era um argentino. Sei. E esse argentino, ele prometeu para a família dele lá na Argentina que ele ia correr o mundo e que um dia ele ia poder trazer os pais para onde ele tivesse no mundo. E os pais ficaram, né, impressionado com aquela atitude dele, e ele saiu, ele foi embora. E ele vendia prata, eram as pratas que ele pegava com a irmã dele e vendia nessa loja. E aí ele soube que eu tinha saído. E aí ele me procurou. Ele disse: Bruno, que tal você ir para Salvador comigo? Eu conheci um tatuador em Salvador. E o cara é o cara, pô. Tu vai passar uns dias com ele lá e tal. Eu disse: meu irmão, você tá maluco, velho. Eu vou para Salvador fazer o que lá? Eu não conheço nada lá. Eu tô agora aqui com a oportunidade de montar o meu espaço, de fazer, né, a coisa acontecer. Ele, não, velho, você vai alugar um espaço, você vai fazer tudo e você vai se embora comigo para lá. Eu disse, oxe, eu vou ficar pagando aluguel, vou. Tu tá ficando maluco. Ele disse, velho, você vai botar um cartaz na frente da sua loja, dizendo que Bruno Tatu viajou, que foi fazer um curso, e você vai fazer um intensivão com esse cara. Tu já não entende? Tu não já tem noção das coisas? Tu vai para lá e vai abrir a tua cabeça, pô. Aí eu disse, meu irmão, tu tá ficando doido. Ele disse, eu vendo prata pra esse cara, pô, esse cara é meu amigo. Se eu chegar com você lá, você vai ficar no estúdio do cara. Disse, meu irmão. Aí conversei na época com minha esposa, Bruno, vai-te embora. Escutou, né, o papo do cara. E no outro dia eu fui-me embora para Salvador. A gente saiu daqui do Shopping Boa Vista de 2 horas da tarde, chegou em Salvador de 2 horas da manhã de carro. Eu Ei. quebrado. No outro dia o cara me levou num estúdio de tatuagem.
onde o estúdio de tatuagem, no início, o cara tinha montado uma lojinha pequenininha. E era ele que tatuava na época, os marinheiros que chegavam ali no porto e tal. E ele foi evoluindo. Na época que eu cheguei lá para conhecer o cara ocupava o espaço do térreo todinho do prédio. Tatuava para ele argentino, tatuava para ele italiano, tatuava para ele. Olhe, ele tinha 8 tatuadores na loja dele. 8 tatuadores. Para você ter uma noção. Do térreo todinho do prédio. E tinha os manequins com as tatuagens no braço e tal. Sabe aquela coisa de tipo, pô, não tô acreditando nisso, eu não tô acreditando. Ao entrar no estúdio, eu olho para um lado, era uma parede do teto até o chão de quadros. Ele tatuando Preta Gil, ele tatuando Luana Piovani. Ele tatuando vários jogadores na época, artista, o que você imaginar, cantando. Meu Deus, esse cara é foda. Esse cara já tatuou esse pessoal todinho. E aí eu já fiquei naquela, né? Tipo, aqui na época os tatuadores não passavam toque de nada. Era todo mundo travado. Se eu tivesse de ter conhecimento de alguma coisa na área, eu tinha que me tatuar com o cara. Eu tinha que ir lá ser um Pois é, cliente. pois é. Aí eu tenho uma pergunta. É, Certo. você é tatuado, claro, não é? É, Certo. atualmente, quando você quer fazer, quando você quer alguma tatuagem no seu corpo, você procura outros colegas, né? E naturalmente, Tenho amigos. deixa eu refazer a pergunta. É, Certo. em qualquer campo da arte, as pessoas começam de alguma forma. Em princípio, imitando alguém, né? São as escolas, né? Por exemplo, Certo. o cara é músico e aí ele começa a imitar um músico. Ele queria ser aquele músico, né? É, mas Referências, com o né? passar do tempo é uma referência, né? Com o passar do tempo ele cria a sua própria referência, cria o seu próprio estilo, que já passa a ter seguidores, né? E naturalmente existem aqueles que são do mesmo top. É, quando você vai entregar o seu corpo para alguém para ser tatuado, né? Qual o critério que você adota? Que conhece? É porque já conhece o trabalho prévio? Como é que é? Mesmo você tem uma tatuagem no Olha, seu rosto, muito bonita, por sinal. isso. É, quem fez a tatuagem foi alguém, né? Como foi essa o como foi como foi o critério que você adotou para escolher essa pessoa? Que pegou uma parte tão valorosa do seu corpo para tatuar, né? Para eu não, eu quero que você aqui. É uma Veja coisa, só. uma decisão muito difícil. É, olha, a primeira tatuagem que eu fiz em mim foi a segunda, tá? Tipo, eu fiz a tatuagem no meu amigo, que foi a estrela na perna, e a segunda Sim. tatuagem foi em mim. A primeira tatuagem que eu fiz em mim foi aqui, dentro do braço, essa área daqui. Eita. Eu tava com sede de querer tatuar, eu tava com, né, aquela coisa de eu vou aprender na época, eu quero saber como é que é. E aí montei todo o maquinário do lado da cama para poder ligar a máquina, né? Eu tô com a máquina aqui. Para poder acionar a máquina, eu preciso pisar em um pedal para o pedal ativar a máquina e a agulha trabalhar. Sim. Eu fiquei sentado no chão e fiquei acionando o pedal com o meu joelho. Botei o Eita. braço na cama aí, ó. E aqui, muito próximo, né? Da visão. É. Eu fiz a tatuagem em mim. Depois disso, eu comecei a evoluir. A tatuagem do meu rosto, eu desenvolvi o desenho, né? Num papel. Colei várias vezes como é que ia ficar. A primeira marcação, por medo de ser uma área tão, né? Todas as tatuagens que eu tenho no meu corpo são estudos. Eu faço uma tatuagem aqui
para mim ter uma noção da sensibilidade que é o local, para mim ter noção de como é que funciona o processo de cicatrização. Se eu faço uma tatuagem na dobra do braço, eu vou ter uma noção da sensibilidade que é aquela região, do como é que é o contato da agulha na pele, como é a cicatrização. Então, assim, desde o início do procedimento de estudo da tatuagem, eu procurei fazer tatuagens em mim como estudo. De fazer uma tatuagem e comer alguma coisa remosa para ver se realmente ia estourar. De fazer uma tatuagem e praticar algum esporte para ver se aquilo ali eu quero que ia acontecer. Então, hoje eu tenho uma experiência não de internet, não que eu pesquisei, mas de experiência viva de coisas que eu fiz, de que eu tenho noção realmente da realidade. Então, esse processo do meu rosto foi eu que fiz. Na você que fez? Na pandemia, todo mundo preso, foi o momento que eu mais me dediquei. Eu sempre tatuei olhando pelo espelho. Então, eu tenho essa experiência de fazer todo o trabalho pelo espelho, né? Então, quando chega por aqui por baixo, que ela vem para aqui para trás, eu tenho que ter ajuda de alguém. E aí eu tenho um amigo, no caso ele é daqui, só que atualmente ele está em Moçambique, mas ele reside em Brasília. E ele fez a marcação de tudo que eu precisava. A marcação Perfeito. É definir com uma tinta bem clarinha todo o design do que eu preciso. Isso aí. E aí eu fui desenvolvendo cada vez mais. Então, na pandemia, ninguém poderia se ver, ninguém poderia estar perto, presente. Então, ele distante, eu saí desenvolvendo todo o trabalho com detalhe, com sombreamento, com efeito. E tá aí. Mas ainda faltam alguns detalhes. Mas sou eu que bonito. Faço. Agora, deixa... A maioria das tatuagens que eu tenho no meu corpo, sou eu que faço. Uma pergunta. Já houve caso de alguém querer aproveitar uma tatuagem para, a partir dela, fazer outra? Deixa ver se eu explico melhor. Vamos imaginar que a pessoa tenha um peixe tatuado no braço. Certo. E ele quer converter aquele peixe num cardume. Então, aquele peixe não vai perder aquela tatuagem, ele vai acrescentar coisas. Então, já chegou algum cliente, eu tenho aqui esse aqui, eu quero converter em outras coisas. Quer dizer, você, a partir de uma arte, que tenha sido você ou outra pessoa que fez, e transformar numa coisa mais elaborada, numa coisa mais sofisticada. Aí você agora chegou ao ponto. Eu sou, atualmente, não um tatuador que faz apenas uma tatuagem na pele. Eu sou uma pessoa que eu transformo, seja do lado emocional, seja o bem-estar da pessoa, eu consigo deixar um pouco mais elevado do que o que as pessoas chegam atualmente. É impressionante a quantidade de tatuagens mal feitas que eu ajeito, eu cubro, eu melhoro. As pessoas chegam aqui de uma forma que, tipo, você já imaginou você ter uma tatuagem no seu corpo e você não poder usar um biquíni, você não poder usar uma roupa que aí mostre, porque a pessoa não se sente bem, porque aquele desenho ficou uma mancha na pele, ficou um borrão. Procurou um outro profissional para tentar cobrir, ajeitar. E piorou. E correu atrás para ver se conseguia tirar laser. Não conseguiu. Chegou a fazer 8 sessões de laser. Minha tatuagem não saiu. Virou uma ferida. Virou uma queloide. E não teve como. E a pessoa, quando me conhece, que chega até aqui, que eu mostro o meu trabalho, as pessoas se encantam. Porque eu consigo cobrir uma tatuagem de uma forma que aquela arte que ela tinha antes nunca mais aparece. Nunca mais.
Porque, assim, tem Perfeito. pessoas que cobrem, tem pessoas que trabalham com Photoshop, que melhoram imagem. Eu não melhoro imagem de nada. Eu estou conversando com você aqui, não tem filtro, não tem nada. É tudo do jeito que é. Então, tem muitas pessoas que cobrem uma tatuagem. E ao cobrir aquela tatuagem, vamos supor, a pessoa tem isso aqui, certo? Tatuada. Para cobrir, tem que botar um desenho que tenha uma forma. Então, aqui já existe a tatuagem antiga. Então, o novo desenho, ele vai pegar toda essa região aqui. Então, a pessoa contorna tudo, pinta tudo, e o que é que acontece? Na hora, cobre. Fica lindo. Fica perfeito. Maravilhoso. E se fizer um Photoshop, é que fica melhor ainda. Mas a tatuagem no futuro vai ficar a tatuagem aqui e a antiga aqui. Entendo. Cobriu? Cobriu? Não, não. Então, é dessa forma que acontece. A técnica que eu desenvolvi foi o seguinte: é o equilíbrio da pigmentação. Eu cheguei a um nível de tatuagem que eu consigo equilibrar a pigmentação dentro da pele, para que no futuro aquele desenho não apareça mais. Então, se está aqui esse desenho, o primeiro passo é contornar o novo. O novo tem um outro formato. Então, eu pigmento regiões que não têm pigmentação para provocar um equilíbrio de pigmentação. E eu consigo equilibrar a pigmentação de uma forma que eu consigo cobrir de uma forma que não, nunca mais aparece. Então, se Sei. você pigmenta tudo, você coloca tinta onde não tinha pigmentação e você adiciona mais tinta onde já tem. Então, no É, futuro, perfeito. aquilo vai sobressair na pele. Perfeito. Bruno, existem pessoas que passam por cicatrizes, passam por operações e ficam cicatrizes. Aí, vou Eu citar faço. especificamente uma cicatriz que é famosa, que é a cicatriz da cesariana. E uma vez eu vi uma Isso. moça que tinha tatuado ali, rapaz. Ela tinha tatuado, eu acho que era uma lacraia. Ah, rapaz, estava linda, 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 linda. Então, Massa. enquanto algumas pessoas procuravam esconder a tatuagem, esconder a cicatriz, ela A cicatriz. mostrava a tatuagem. Isso. Tinha É o que convertido uma cicatriz acontece. numa obra de arte. É o que acontece com muitas pessoas que chegam até aqui. Sabe o que é uma libertação? A pessoa usava roupa para cobrir aquilo. Não tinha mais vontade de ir para uma piscina, de ir para uma praia. Se ia, ia com roupa cobrindo o corpo todo, só o rosto de fora e tal. E de uma hora para outra a pessoa se liberta daquilo tudo. Porque tem uma cicatriz indesejada. Cicatriz é uma coisa muito séria, viu? A É. textura que é a cicatriz é totalmente diferente da textura da pele normal. É, Então, se a pessoa perfeito. não tem noção do que está fazendo, em vez de cobrir a cicatriz, ela valoriza ainda mais a cicatriz. Porque a cicatriz ela tem um brilho diferente. E eu tenho que saber trabalhar texturas para disfarçar aquilo. Se a pessoa fechar os olhos e passar a mão na pele, ela vai sentir. Mas ao abrir os olhos e olhar, ela não percebe a cicatriz. Perfeito. Porque Agora, os Bruno, detalhes que entrou cobriu. Pode falar. nós estamos chegando ao final da nossa conversa. Eu devo dizer algumas coisas. Primeiro, que fazia Caramba, tempo que cara. não tinha uma conversa tão. Rapaz, fazia tempo que não tinha uma conversa tão agradável. Mas eu não posso deixar Oh, de que fazer ainda massa. Fico muito feliz. algumas perguntas. Não, é super agradável, super agradável. Você é muito agradável. Bruno, qual foi o local? Mas isso é uma curiosidade, viu? Qual foi o local mais esquisito que você tatuou? Essa pergunta é porque eu me lembro da Anitta, né? A Anitta fez uma tatuagem extremamente interessante. Eu vi a fotografia, achei o tatuador lá, tá lá.
Eu não, não, você não tatuou, Anitta. Eu acho que você não é aquela pessoa que eu vi a fotografia, que tava lá tatuando muito compenetrado, inclusive, né? E a Anitta estava, enfim, pô, aquilo foi um, deve ter dado muito trabalho, porque eu acho que de alguma forma deixa alguma dor, alguma coisa assim, enquanto não cicatriza, né? Mas qual foi o local mais esquisito que você já plantou a sua arte, uma tatuagem sua? Foi no sovaco? Foi onde foi o lugar mais assim, diferente que você tatuou alguém? Você acredita que quando eu vi aquele vídeo de Anitta, eu me lembrei de toda a história que eu já passei. Eu tatuei já aquele local. Foi? Ah, foi? Rapaz, tá vendo? Eu me vi naquela história ali, naquele vídeo. Eu me vi. Eu tava saindo para almoçar. Eu tinha acabado uma tatuagem. Tava saindo para almoçar. E chegou uma cliente. Desesperada. Na hora que eu tava saindo da loja, ela tava entrando. Ela, tu trabalha aqui? Eu disse, trabalho. Aí ela abriu a bolsa assim, faz um orçamento para mim. Eu quero fazer isso aqui. Aí era uma capa do CD, do disco Daniel, cantor Daniel. Aí eu, você quer fazer o rosto dele? Aí ela, não, eu queria fazer isso aqui, ó. Era a assinatura do cantor Daniel. Só que a assinatura, eita, do cantor Daniel não era assinatura, uma dedicação para ela, não. Era uma assinatura que carimbou todos os discos, tá em todos os discos. Aí ela, quanto fica? Aí eu falei, né? Aí ela disse, tu faria agora? Aí eu abri a porta assim, disse, teria como preparar a sala para fazer uma tatuagem agora? Aí o pessoal, tem? Toma. Aí organizaram lá e tal, enquanto eu tava conversando com ela. Ela não me informou hora nenhuma qual local que ela ia fazer. Era uma tatuagem rápida, que daria para me segurar um pouquinho o meu almoço e almoçar depois. Sei. E atender aquela pessoa. Aí a gente entra. Ela estava acompanhada de uma pessoa. Essa pessoa era um PM, fardado. Eita, cuidado, papai. Ele não falava nada. Ele com a mão na arma. Meu Deus. E calado. Calado. Ela falava alguma coisa para ele assim, e ele só... A comunicação dele era só sim ou não. E eu super atencioso e tal, quer tomar uma água e tal, não sei o quê. Enfim, entrou. Agora, um detalhe. Imagine, eu só vou, né? Imagine se na hora H ela dissesse onde era, você ficar surpreso e dissesse, mas não é em mim, não, é nele. Aí, era para correr, viu? Ficar com a arma na mão. Mas assim, não é por ser o sexo feminino ou o sexo masculino, porque eu já tatuei homem também. Eu tô falando a questão daquele vídeo lá da Anitta. Aquela sim, posição, é. O cara tatuando, aquele local e tal. Eu já tatuei algo genital masculino. Eu já tatuei. Já tatuei o que você imaginar, eu já tatuei. Não, é isso que eu tô imaginando. Assim, que é uma coisa assim, muito... Porque é como você falou, a tatuagem, ela reflete muito do tatuado, né? Isso é o imaginário. É a perspectiva de realização, é a perspectiva de arte, é muita coisa junta, não é? E o tatuador, ele é um artista que vai, de alguma forma, realizar sonhos do tatuado. Aqui, Bruno, no canal Arte Agora, nós entendemos que arte são todas as formas que o homem usa para descrever o universo e seus sonhos. No caso da tatuagem, tem duas pontas aí. De um lado, o tatuador, e ele é um artista. É como se diz, certo? Em alguma época, o tatuador foi classificado como artista plástico. Ele é um artista, né? Isso. Ele é uma coisa espetacular. Mas, por outro lado, o tatuado também usa a tatuagem para expressar alguma coisa. Ou o amor que tem por um parente,
ou enfim, alguma coisa, né? Então é um arte dupla, é um negócio especial, né? É uma coisa Até fabulosa, né? hoje. É isso mesmo. Até hoje eu não consigo ter noção do porquê ela fez aquilo. Para você ter uma noção, eu entrei na sala com ela e ele. Eu coloquei, que ela disse assim: eu quero fazer aqui. Apontou para trás. Aí eu Sim. fui, enxertei toda a região, coloquei o desenho. Aí ela olhou pelo espelho, aí ela disse: bota um pouquinho mais embaixo. Aí eu fui, virei o desenho, Eita. limpei o local, coloquei o desenho de novo. Aí ela: mais embaixo. Aí eu olhava para o cara: Aí foi baixando. o que você acha? Ele, com a mão na arma: aí eu: senta aí, cara, Virgem Maria. pode sentar, fica à vontade. E ele, aquela Meu coisa tensa, Deus. aquela situação Eu desagradável, sei. sabe? E ela colocava o desenho mais embaixo, mais embaixo. Eu fiz isso mais de 8 vezes. Mais embaixo, mais embaixo, mais embaixo, mais embaixo, mais embaixo, mais embaixo. Chegou um momento que eu disse: ó, não tem mais como encaixar o desenho assim, não. Porque quando eu coloco, o desenho, ele vem, no que ele entra na profundidade aqui da, né, a cavidadezinha do bumbum, ele deforma. Aí, então, vamos fazer o seguinte: vira o desenho assim, na vertical. Aí eu disse: beleza. Limpei e Eita. tal, coloquei o desenho, olha lá. Mais embaixo. Aí eu: caramba. Não, isso aí é danada. Chegou um momento que o D da assinatura do cantor Daniel estava envolvendo o ânus dela subindo. Eita, danado. Aí Rapaz. você já Agora, o imagina a interesse. posição. Você já imagina a posição que a pessoa teve que ficar, porque ela teve que ficar deitada de bruços, deitada na maca, arregaçando, com os pés no chão. E eu ali, ó. Agora, uma E coisa que eu acho, Tori, uma coisa que. foi E aí, terrível. uma coisa que eu acho interessante, Bruno, é que, num caso desse, vamos imaginar que foi um ato de amor. Pode ter sido, Então, ninguém vem. eu não sei se era o Né? amor que ela tinha Mas. por Daniel, Não, mas eu se não o sei. nome do Mas nós não policial sabemos. lá era Daniel. Nós Eu não não sei. sabemos. É isso que eu quero dizer. Mas imagine. Por que Que daqui a um assinatura? ano, dois. Não, imagine daqui a um ano, 2 anos, ela mude de amor. Como é que vai ser a situação? Vai fazer outra tatuagem? Entendeu? O uso dos nomes, a não ser nome de filho, nome de pai, né? Que isso é uma coisa que não muda, né? Mas bota o nome É. do Daniel, e o Daniel depois mudou de. Se o Daniel fosse o rapaz que estava armado, rapaz, acaba, né? Você correu o risco, né? Eu Porque você fiquei. andou mexendo no negócio da moça lá e o cara pode ser que não tenha gostado. Mas, Bruno, nós Assim, estamos chegando. profissionalismo total naquele momento, Eu sabe? sei disso, eu sei disso, Profissionalismo eu sei disso. total, agitação do caramba, tal. Só que eu não tenho a experiência de dizer assim: cuida de tal forma, segue de tal forma. Por quê? Porque o cuidado ali é uma região muito suja, né? É um local contaminado. A cicatrização não vai ser boa, vai estar abafado. Mas era o que ela queria. Então eu estou aqui Não, mas para, se o seu desejo é esse, vamos lá. seja feita a sua vontade. Bom, o nosso programa, infelizmente, está chegando ao fim. Eu conversei com Bruno Tatu Recife, esse belíssimo artista que está aqui comigo conversando. Ele não disse, mas o ateliê dele fica no Recife, me parece que na rua 7 de setembro. Não é isso, Bruno? Isso. E ele pode ser achado nas redes sociais. Bruno Tatu, Recife. Não esqueça o Recife. Você vai ficar encantado com as obras de arte que esse rapaz produz. Né? Eu fico muito satisfeito em ter conhecido pessoalmente
ou pelo menos presencialmente, o meu amigo Bruno, já posso chamá-lo assim, e posso dizer que, além dele ser um grande artista plástico, um grande artista, um grande tatuador, ele também é uma pessoa humana espetacular. E isso é o que dizem todos os amigos dele. E eu não vou negar, não vou recusar essa opinião de quem o conhece, conhece bem, e só para elogiar. Bruno, muito obrigado, e eu falo com você que está em casa. Você que ainda, por acaso, não seja inscrito no canal até agora, por favor, se inscreva. Existe uma tecla digital, inscreva-se, você mete o dedo na tecla, digita, ou clica lá, não vai pagar nada, e nós vamos mandar uma mensagem ao mundo de que nós acreditamos que através da arte, da cultura, da ciência, da tecnologia, do respeito à pessoa humana, do respeito ao meio ambiente, nós podemos construir um mundo melhor para todos. Um mundo que não é bom para todos não vale muito a pena. E vamos ouvir agora as despedidas de Bruno Tatu Recife. E se você algum dia quiser se tatuar, já pode procurá-lo, que você vai não vai achar ruim, tenho certeza. Bruno, a palavra é tua. Meu querido, muito obrigado pelas palavras. Agradeço demais, demais. Foi maravilhoso estar aqui com você e com todos, né, que estão assistindo. Pessoal, o meu estúdio de tatuagem fica aqui na Conde da Boa Vista, 7 de setembro. Não tem erro, não tem erro. Chegando aqui na 7 de setembro, Conde da Boa Vista, eu tô lá. Então, quem quiser mais, né? Eu quero ter uma noção de como é que funciona todo o procedimento e tal. Entre em contato comigo pelo Instagram, Bruno Tatu Recife. Tá lá. Mande uma mensagem para mim. Pelo WhatsApp também podemos, né, nos comunicar. Lá no Instagram tem o endereço do WhatsApp. E é isso. Foi maravilhoso. Trabalho com tatuagens de cobertura. Se você tiver uma tatuagem que não está te agradando, e você tem uma cicatriz que não está legal, você não está se sentindo bem, posso cobrir, posso melhorar a sua vida. É mudança de vida, pessoal. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus.